Natal é sobre encontros. You're in my heart. Follow the stars tonight. So close my eyes and pray that I see you Christmas Day. Sou a Rafa e moro em uma casa de passagem. Neste Natal, eu não quero ficar sozinha. Convido alguém para ficar comigo? Valorize todos os encontros que o Natal pode proporcionar. Piccadilly. Ajudar também é uma forma de se encontrar.